Então, eu chamo-me Alfredo Pinhão Sendim, tenho 50 anos, vivo aqui há 25 anos e considero-me essencialmente agricultor. Eu sou a Maria, tenho 27 anos e estudo Ciências da Comunicação na Universidade Nova de Lisboa. Tenho outras coisas que gosto, como o surf, e acho que é por isso que estamos aqui neste sítio hoje. É muito, muito bom. É uma sensação de liberdade incrível. E sempre que posso, cá estou eu a apanhar umas ondas. Soy Dani Romero, soy profesor de educación secundaria y bachillerato. Y el año pasado participamos en el Festival de Climetrajes de Manos Unidas con un climetraje que se llama Cambiemos el Mundo. I am María Rowena Buena. I live in the Philippines and I am working with MASIPAD. I am the Research Education and Training Coordinator of MASIPAD. Sou Lucineia, tenho 26 anos, sou bibliotecária no Colégio Pedro Arruto, venho de São Tomé e vivo em Lisboa. Sou atravessada, sou casada, fazia um ano com o Du. Eu sou o padre Joaquim Samuel Ribeiro Guedes, sou natural de Gaia, mas estou em Passos Ferreira, a paroquiar três comunidades paroquiais, arraigada a Ferreira Frazão, há 22 anos. My name is Carlo, I'm the Urban Agriculture Manager at Centre Paul de Couron, which is a community organization in Montreal, Canada. It's an organization that uses food to bring people together, to break social isolation, and to make sure that people have enough to eat, so to increase food security. We started 20 years ago as a Meals on Wheels organization, which is a service in which we deliver meals 5 days a week to people who have a loss of autonomy or a loss of mobility. Christophe Maton, I'm currently one of the few employees of the Réseau des Gazettes. Sou a Teresa, sou do Porto, mas já vivo em Lisboa há 5, 6 anos. Sou casada com o Luís e somos os pais do Bernardo. E estou cá em Lisboa, trabalho em saúde pública, faço investigação em saúde pública. Oi, Tutu! Oi, Tutu! É do gato? E agora certificamos que eles estão assim direitinhos. E agora, já temos a fralda montada, até podemos ter já isto feito de antemão, na gaveta. Tá. O que é? O Bernardo está cá. A gravidez do Bernardo, apesar de eu ter sempre mais ou menos consciente, a gravidez do Bernardo foi um momento muito importante nisto para mim, porque eu estava mais desperta. Também tive mais disponibilidade, porque estava mais dedicada a este tema dele e à volta dele, do que era bom para ele. Como é que eu ia começar uma alimentação, eu abri espaço a pensar como é que eu queria organizar uma casa para receber um bebê. Isso também ajuda a pensar, se vou começar algumas coisas do zero, posso começá-las um bocadinho diferente. Isso foi o caso, por exemplo, das fraldas, não é? As fraldas descartáveis acumulam-se nos oceanos ou em lixo, não é? Elas não desaparecem no momento que nós as pomos no lixo, elas vão para algum lugar e como não se degradam facilmente, acumulam-se centenas e centenas de anos que têm um impacto enorme no ambiente. E se de repente temos uma alternativa que não, em termos de preço não tem uma grande diferença, até a diferença pode ser mais barata até e fácil, não é aquela ideia super trabalhosa, é uma questão, entra no nosso dia a dia, tem um ritual como a outra, por que não? Here we are on the roof of Centre Paul Roulant, which is one of our three production sites. The reason we started doing agriculture was because as the movement was growing, as this movement towards local and organic food was becoming more popular, we found that our clients, who, as I said, were had less access to organic food, who were more housebound than maybe the rest of the population, they should still have a right to access this. And by growing our own food, we thought it'd be one way in which we can include at least a little bit more local and organic food in the Meals on Wheels service. GASAP is Groupement d'achat solidaire de l'agriculture paysanne. It's solidarity-based buying group, which consists on a group of citizens between 15 and 25, which commit to buy part of the production of a producer, usually vegetables. I started to see that here in Europe, also, there were issues like
access to food, that the way people were living was not sustainable. And so it's the difference between having access to food and having an overwhelming number of choices to make into your own food supply. And I think it's very disturbing to see what sort of waste is going into that whole food chain. Não me identifico com o momento em que mudei tudo e que passei a ser muito mais consciente em relação a problemas sociais ou ambientais. É uma construção gradual, uma consciência crescente, mas foi mais forte provavelmente a partir dos 30 anos. A agroecologia é a fusão de duas coisas, é a capacidade do homem intervir na natureza com a sua consciência, domesticar, melhorar, produzir mais, mas sem arrombar com a natureza, sem matar os ecossistemas, a maneira deste planeta funcionar. O tomate muito provavelmente começou por ser uma planta assim, que só através da capacidade do homem de consciência, de conhecimento, de trabalho, é que se transformou na riqueza de variedades. Nós só neste momento no Freixo temos aqui pelo menos uma coleção de pelo menos 30 variedades diferentes. We had a full range of cabbages, sprouts, broccoli, beetroot and rhubarb, and with all the materials go to between different denominations, and I hope everybody can benefit from it. Fish, can we do anything with them tomatoes? We decided, because the allotment was getting in a bit of a state, and somebody came up with the idea that we could make a donation to other charities. Produzimos legumes. Esses legumes são usados no nosso catering. Às vezes somos autossuficientes nos legumes que produzimos. E estamos a falar de 1000 refeições diárias. Crise económica em todo o país e na Europa, e portanto aqui também neste lugar, no Conselho de Passos Ferreira, a crise fez-se sentir de forma violenta. Começaram a surgir problemas nas famílias de desemprego e quisemos ir mais longe e achamos que devíamos colaborar no combate à crise, promovendo também a economia local, criando empregabilidade e, ao mesmo tempo, colaborando na construção de uma economia. My grandfather is a farmer and we live in the farming community. And so farming and farmers are really close to my heart. So when I had this chance to work with them and, you know, learn more about them, so I took the opportunity and it really changed. It has made a tremendous change in my perspective, of course, in my life and how I look at the world today. Revolution started in the Philippines in the 1960s when the Philippines hosted the International Rice Research Institute. So being there in the heart of Las Bañas, Laguna, the package of technology that the Green Revolution has to offer has been distributed in the entire country. But they didn't realize that after many years, the impact of Green Revolution will really change their life from better to worse. É a partir do momento em que eu conheço a Associação CISB, existe a mudança de ter mais cuidado comigo e com o meu poder. A minha sustentabilidade, porque lá está, é uma organização que pretende atingir a paz mundial, e eu acho que a paz mundial só é atingida quando todos os sistemas estiverem em harmonia. Bom dia, Dona Hilda.
Udu, meu marido. Ele sempre andou de bicicleta. Quando veio para cá também comprou uma e montou outra. Quando casamos, os meus amigos ofereceram uma bicicleta. Pronto, foi aí que eu pensei, bem, se eu ando de bicicleta para todo lado mesmo, se calhar eu também consigo. E pronto, comecei a ir trabalhar, a ir para o trabalho todos os dias de bicicleta. Então, também, quer dizer, não só a trabalhar de bicicleta, mas toda a minha vida em Lisboa é feita de bicicleta. Nós, para todo lado, para onde vamos, nós vamos de bicicleta. Acho que não há assim um momento de viragem. Os meus pais sempre foram para mim um exemplo de como podemos ser para os outros. A minha mãe costuma dizer que muito chega e pouco também chega. Ou seja, que nós não precisamos ter muito para ajudar. Nós chegámos a ser 12 lá em casa e éramos muitas raparigas, discutíamos imenso. Mas ao mesmo tempo cuidávamos uns dos outros. Então é assim, esta noção de família mais alargada que inclui todos. Inclusive aos vizinhos, amigos, à família. Acho que começa aí, né? Este cartoon tem a ver com, claramente, com a questão das políticas internacionais e das opções que cada país faz. E fez-me lembrar uma parte da encíclica deste capítulo, que o Papa fala justamente sobre essas conferências e refere que muitas negociações internacionais acabam por ser ineficientes por causa desta questão dos países terem de abdicar-se de qualquer coisa, né? Ele diz países que privilegiam interesses nacionais sobre o bem comum global. Pegámos na encíclica, pegámos em questões tratadas, desta vez vamos falar do quinto capítulo, basicamente a refeição partilha, a refeição partilha. Para mim, isso é sustentabilidade, acho que sim, porque envolve ambiente, envolve relações, envolve pronto, assim, um conjunto de coisas que fazem esse sentido. We have to have something, an alternative that is, of course, will answer the problems made by Green Revolution. So they thought of why don't we bring back the biodiversity first that has been lost by Green Revolution. So they said that, okay, we will collect all the varieties that we still have. Initially, there were only 54 traditional varieties from the 3,000 varieties that we had. So starting from this, the farmers were able to collect all the seeds, and then that's how Masipag started. So it's an alternative to Green Revolution, an alternative to chemical farming, to conventional farming. So really from the start, we are really pushing and really Masipag is proposing a more ecological type of agriculture. So the farmers really produce their own fertilizers from the materials within their farm sites, and seeds are always available for them. It is free. It is they don't pay for it, but they have to grow it. The farmers really need to take care of it again. And seeds cannot be sold. It's they say that seeds is a common heritage. I can see that the challenges other places, but i.e. supermarkets, but we feel like this is a homemade. The relationship with the environment, it's nice to see people benefiting from everything we do. Oh, this is fantastic! My goodness, this must keep you busy. Well, we've got about 8 or 9 people. Ellos hicieron una reflexión como muy madura, donde lo que querían enseñar era, pues, en la medida de lo que a ellos le tocaba, qué podían visibilizar para sensibilizar y proponer un cambio de actitud, tanto en su vida como en la vida de sus compañeros. ¿Por qué vas a tirar esa bocata? A saber, con el cariño que te la ha hecho tu madre. Anda, tira, tira. Esto es lo que pasa todos los días en un colegio. ¿Te has traído el desayuno? Toma. No podemos despreciar la comida, y de eso no nos damos cuenta.
Son detalles, gestos, que podemos cuidarnos para no desaprovechar nada. En el transporte también se desperdician alimentos. Y esto es lo que pasa en un colegio. Entonces surgió esta idea de crearmos este proyecto, que se chama Engenho dos Paladares e que tem a marca Paladares Parroquiais. Este projeto assenta em dois braços. O primeiro é um catering, o outro braço é uma pequena industrial de produção de queijos, de leite de vaca e também doçaria de conservação, pastelaria de conservação, bolachas, biscoitos, compotas, etc. Não tem em vista o lucro só. É evidente que o lucro é necessário, mas esse lucro tem objetivos e os objetivos é a missão que os promotores desenvolvem na área dos idosos e das crianças. Nós, quando falamos numa economia, nesta economia social, neste projeto concretamente, há dois fatores importantes para a criação dos paladares parroquiais. O primeiro é a sustentabilidade dos seus promotores. E todos nós, dirigentes sociais, temos dificuldades em criar receitas para o desenvolvimento das nossas atividades sociais. Portanto, há aqui uma preocupação de sustentabilidade. O segundo fator, e se calhar eu tenho dificuldades em dizer qual é o mais importante, é também a empregabilidade. Mimos de amêndoa com fartura. Quantos quilos? Oito. Oito? De amêndoa. Só de amêndoa. Só de amêndoa. Só farinha de amêndoa. Muito bem, muito bem. Tem no forno? Tem. Ótimo. I think what we're doing is we're part of a larger movement in which we believe that proximity to the food that's grown, either by growing it yourself in our volunteer program in the gardens, or by knowing your farmer and by having a direct connection with the people who grow it, brings you closer to the food you eat, and it, in doing so, makes you appreciate more where it's coming from. It makes you recognize that an eggplant is not just a commodity that you've bought in at the store that comes in and every eggplant looks the same. You can see that there's like little marks on it, and you see it becomes a closer relationship. It seems stupid to talk about a closer relationship with an eggplant, but it's a closer relationship with the food system that historically, over the 20th century, really alienated people from where their food came from. So there we have cucumbers. We have peppers, we have Swiss chard, we grow tomatoes in them, we're growing cabbages, eggplants, lettuce, basil, tons of stuff in them. On the rooftop we have our intensive garden. So we have different crops growing on here. We do an intensive organic rotation. So when one crop is finished we try and plant it with something else to take advantage of the short growing season. Right here we have carrots, which are not quite ready, but they're doing good. And here we have radishes, which I think are ready. Oh, no. there's one that's ready here. So we have our radishes that are ready. So this radish will probably go directly to the clients of the Meals on Wheels as a fresh radish. In the end, it's you realize that the way the food supply is organized is to put pressure, is putting a lot of pressure on the producers. And this is what the initiative is trying to resolve. It's trying to put the producer and the consumer together in a relationship where there is commitment on both sides. The producer works on trying to improve the quality of what he brings to us. And we, as consumers, eaters, as we say, we commit to support him with his own development, but trying that he gets a stable and sufficient revenue to live from his production. Donc la raison pour laquelle je suis engagée dans un GAZAP, c'est parce que j'ai envie de soutenir l'agriculture paysanne et locale et respecter surtout la saisonnalité des produits. Et je pense que via un GAZAP, c'est beaucoup plus facile puisqu'on est, tributaire de ce que le producteur nous apporte. Et donc ça nous évite de faire des encarts. Dans un GAZAP, on parle de mangeurs et de producteurs, donc on réduit à l'essentiel les échanges et on s'attache à d'autres valeurs qu'uniquement monétaires. C'est d'être dans l'action. Donc
le lien, enfin, la rencontre sociale et le fait d'être dans l'action et d'arrêter de dire on va changer le monde, je vais aller faire ceci ou cela. Tu manges tous les jours, quand tu manges, tu votes pour un système ou pour un autre, donc voilà. It really shows that an alternative is possible and that you can organize food systems completely outside of the dominant system, but more importantly, I think it makes you realize what your power is in terms of changing the system, and it makes you realize that the reality on the production side is very difficult, and that you can actually have an influence on the quality of that. And that's what I think is very important. It's that linkage make you have a mental shift. And what's happening to me today is that I don't buy things in the same way. It made me realize how important it is to buy quality food, to look at its origin, to try to understand what has been food miles print, carbon print, and so on and so on. Um dos dramas da nossa existência neste momento é esta desresponsabilização de tudo perante aquilo que é importante e que é comum e que vai dar buraco, como é óbvio, não é? Porque nós temos uma coisa que precisa de ser cuidada, mas criámos um modelo em que ninguém cuida, porque eu não sou responsável, porque isto não é meu, eu não posso, tenha paciência, mas isso da agricultura biológica até é muito controverso, se é verdade, se não é, se isto, se aquilo. Portanto, eu continuo a comer, quase que a matar-me, a matar o planeta, mas não sou responsável. Nós vivemos neste mundo e não vamos ter outro. Portanto, é importante preservá-lo para as pessoas que virão a seguir a nós terem a melhor condição de vida possível e perceberem que se nós não cuidarmos do mundo, também nós estamos a cuidar de nós. Portanto, isto é tudo uma rede. Se todos cuidarmos um bocadinho, amanhã ele vai ser melhor e vai cuidar de nós também. Portanto, eu acho que é importante que preservemos este nosso planeta. Então, as mudanças aqui da casa focam-se nessas áreas, que é a alimentação, e escolhemos para a nossa alimentação, a limpeza da casa e a nossa higiene, a roupa que usamos, como é que compramos ou não a roupa e como é que a lavamos, e os presentes, esta troca de presentes que existe, que é uma coisa boa, como é que pensamos e gerimos isso. O ambiente e a saúde. E muitas vezes as pessoas perguntam, mas é uma questão ambiental, como quem? Tu és uma freak, não sei o quê, que não vais prejudicar nem a formiguinha que está a passar? Ou é por uma questão de saúde? És uma pessoa racional, que está preocupada, então é sempre... Não, não há esta coisa. Não há uma coisa sem a outra. Porque se de facto eu prejudico o ambiente, não tenho dúvida que se prejudica o ambiente, prejudica os lençóis freáticos, prejudica os animais que lá vivem, prejudica os animais, o peixe que eu como. Portanto, uma coisa não está assim tão separada da outra. Portanto, são estas duas grandes coisas. E por isso é preciso mudar. E não só não nos faz bem a nós, como não faz bem ao nosso ambiente. E se queremos preservar a terra mesmo, a terra, nós, precisamos de mudar alguma coisa. Eu acho que não é preciso saber muito para olharmos um bocadinho à volta e percebermos que, de facto, é urgente uma mudança. É mesmo urgente uma mudança. A pergunta que nos podemos fazer quando recebemos uma coisa, compramos uma coisa, é pensar de onde é que ela veio, eu quero mesmo isto, preciso, ou então quando descartamos alguma coisa, para onde é que isto vai e como é que eu quero descartar isto. Não uso para descartar isto todos os dias, e só em alguma situação que seja mesmo importante e posso tornar isto um critério, quando é que eu preciso, da mesma maneira com as fraldas, da mesma maneira com todas as outras coisas, garrafas de plástico que nós usamos todos os dias, e antes de usar podemos pensar, isto precisa de ser de plástico, eu posso levar posso criar esta pergunta e ao criar esta pergunta no meu dia a dia vou encontrar onde é que no meu dia posso fazer pequenas mudanças, e o desafio é que não se tente fazer uma grande mudança, não é tentar mexer 100% ecológico, porque não vai ser difícil, mas que estejamos abertos a fazer uma pequena mudança devagarinho e atrás dessa onde vir outras e, ao nosso ritmo, sem pressa, e que isso também nos dê gozo, porque tenho muito gozo a tirar disso. This is the kitchen, this is where all the busy work happens to prepare the meals
for our clients. In the mornings, like now, volunteers come in and they chop the food, they make the dessert, they do everything that needs to be done to prepare the meals. We make about 100 meals per day, 5 times a week. Yeah, so these are our worms that do all the work for us. When we bought the building and when we were thinking about what we wanted it to be, we really wanted this space to represent what is possible in a city and what, in terms of a sustainable city, in terms of a sustainable community. So the worm room and the compost room is an important part of that, because on the rooftop we're growing the food, in the kitchen we're cooking the food, the scraps from the kitchen, all the peels, all the leaves that are not so great, everything that's left over, gets brought downstairs and it's fed to the worms. The worms then eat it up and turn it into compost, which is really rich and nutritious. And that compost then goes back to the roof to be used as fertility for the garden. And then the cycle starts all over again. It's not 100% closed loop, and we're not aiming for that. What we're really aiming for is to show people a different way in which cities can be productive spaces. They can be spaces which the waste materials are reused and recycled, and that spaces that are underused, like rooftops, can become productive spaces. It's not a silver bullet. We don't think that urban agriculture and this kind of model is going to solve all the problems that we have, but it's one part of a larger solution, which is what we're proud of. I think there are many things we can do in order to improve the world in which we live. It might not be setting up a gazette, because it might not be appropriate for you or for the place where you live, but there are many small and big initiatives that each of us can take locally, in its neighborhoods, in its region, in its country, to change little bits. And I think the transition that we initiate by those little bits is going to have a snowball effect, where there's a movement and we can all be part of that movement, and we can all have an influence on the world's trajectory. O desafio que eu tenho para propor às pessoas passa por nós percebermos que temos uma função muito simples que passa por nós contribuirmos para a construção de uma realidade maravilhosa neste planeta, quer a nível de relacionamento humano, quer a nível da natureza. A construção de um verdadeiro Éden neste planeta. Isso está nas nossas mãos e nós todos podemos construir isso, não numa perspectiva de imediata, mas numa perspectiva de desenvolvimento pessoal. We always say the practical work is the best advocacy. So farmers showing the alternatives to other people, to other farmers, to the government, is really making the change. So the bringing the collection of the varieties, showing the different varieties, will really will show the other farmers that these varieties, that they can choose from these varieties, which are really adapted to their environment, to their to the soil that they have. Because I came from Philippines, which is very vulnerable to climate change, so the impact really of having this bad or having this kind of food system that we have right now is not really helping. It's not really helping the farmers. It's not really helping countries like Philippines. So it is important to really change the way we produce our food, so it will be more sustainable, it will be more earth-friendly, it will be more beneficial to small-scale farmers. So I think having organic agriculture, agroecology as an option for agriculture is one of the best, if not the best option. The people that help out with the allotment are varied and have different skills. We have about 8 or 9 people that come different times on different days. Some people like to
do the weeding, some people like to do planting, some people like to do new ideas with different seeds. Different people involved have different ways and different ideas, and some people are good at one thing and some people are good at others. Yes, I think other parishes could do it. I think other parishes could. It's just somebody to organise it and somebody to... It's not easy work. It's getting people to that want to do it in the first place. Eu acho que é importantíssimo alimentar as amizades e o amor que temos pelas pessoas. Para mim isso é o grande meio de sustentabilidade do mundo. É o primeiro passo. O desafio que eu vos deixo é alimentem as vossas relações. Eu acho que é a coisa mais importante que temos na vida. E acho que todos os dias vocês devem dizer às pessoas que vos rodeiam, aos vossos amigos, à vossa família, o quanto gostam deles e o quanto eles serão importantes para vocês. Tchau, tchau. Prazer em ver. Lo que se movió en torno al grupo fue una inquietud de querer cambiar los hábitos más cotidianos y los hábitos más próximos para que ese fuera el mensaje, que esa fuera como la bandera que querían enseñar para dar ese mensaje al mundo, ¿no? Y al final, pues acabar con el lema con el que acaba el clipmetraje, que es pues con cosas pequeñas, con las cosas sencillas que pasan en un colegio, podemos cambiar el mundo. Fazemos o que for preciso. Às vezes estamos a podar, às vezes estamos a tirar o lixo-lima ou a podar alfazema. Aqui na Casa Velha é que eu percebo esta... Antes da encíclica, não é? É que eu percebo esta dimensão humana da ecologia. É, se calhar aí é que a minha visão sobre a sustentabilidade muda um bocadinho. Porque normalmente nós falamos em sustentabilidade, em ecologia, em termos ambientais. Né? Aqui na Casa Velha é que eu começo a ganhar essa consciência sobre esta dimensão humana. E com a encíclica eu percebo que é maior ainda esta coisa de ecologia. Tu que estás aí do outro lado a ver este vídeo sobre sustentabilidade, sobre estilos de vida sustentáveis, desafio-te a fazer coisas simples como fazer a separação do lixo em casa, aproveitar coisas que estejam em casa que sejam e que possam ser reutilizadas, como frascos e afins, não comprar coisas que não são necessárias. Acho que esta lógica do descarte, comprar por comprar, andar de bicicleta, que também faz bem. Isso é simpático para as pessoas. Acho que é bom ser simpático para as pessoas. A sustentabilidade também são as relações e acho que não há razão nenhuma para não ser simpático. A lógica é a simplicidade.